sucessão familiar compartilhada, que a Copa Mil me fez contar, conheceu e a diretoria, né? Comecei a pensar nada mais importante do que a gente falar de compartilhar, partilhar. E eu achei na Bíblia que deve ser claro, na região, eu também sou filho do Senhor, e vou dizer que o grande mestre de Jesus fez uma das palavras.